Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa tarde aí a todos. Vamos aí aos palpites de reforço aí para PTV, também para Federal e Coruja no dia de hoje, né? Dia 30 de março, dia do camelo, dia do avestruz e também dia do burro. Por enquanto, nada disso, tá dando é touro à vontade, né? Na esquerda da tela, você vai ficar aí com o telefone da minha grande amiga Sara, aí da Banca Pirâmide. Um abraço aí pro Alê, pro Jacó e toda a turma aí da Banca Pirâmide. Então vamos ver aí o que deu no jogo de hoje. Aqui deu gato aí. Então ó, 335 da cobra, 427 do carneiro. Eu joguei 427, virou para 742. Aí. 214 da borboleta, 650 do galo, 370 do porco, 134 aí da cobra, 400, viradinha da 914, 194, então 491 do urso, 518 aí do cachorrão, 915 da borboleta, 146 do elefante, 544 do cavalo, 166 do macaco, acho que o macaco é o bicho mais forte, viu? 267 do macaco, 050 do galo, 118 do cachorro, 843 do cavalo, 836 da cobra, 713 da borboleta, 916 da borboleta e 629 do camelo. Então, ó, de acordo aí com os resultados, eu vou de 30 do camelo, 67 do macaco, 18 do cachorro, 70 do porco e 02 do avestruz. Então, ó, camelo, macaco, cachorro, porco e avestruz. E essas daí são as centenas. Tá aí alguns duques de dezena e também alguns ternos de grupo. E nas milhar, 0130 aí do camelo, 0667 do macaco, 0118 do cachorro, 1770 do porco e 0102 do avestruz. Vamos ver se a gente dá um talinho aí, né? Forte abraço a todos aí e boa sorte!